essa noite maravilhosa, essa homenagem linda para Gal, né? Nossa, Gal merece, né? Sophie merece, Brasil merece, a gente merece ver filme brasileiro na tela, no Odeon, nesse dia quente, bonito, né? Então, viva Gal aí. Qual que é a sua expectativa? As máximas, as maiores. Eu, pô, adoro a Gal e Sophie batalhou muito para fazer esse filme, né? Eu imagino. Dandara e Lô dirigindo, um elenco massa demais, uma galera unida, bacana. Eu lembro da felicidade dela fazendo, preparando lá em casa, assim, depois nas preparações com todo o elenco. Então, foi muita, muita coisa boa, né? E uma curiosidade maravilhosa, que teve um dia que eu tava em São Paulo gravando, ia ter um show da Gal, e eu falei com a Sophie, Sophie, vem pra cá, porque vai ter um show da Gal. E a Sophie foi, e a gente depois, no final, a gente saiu pra jantar com a Gal. E foi maravilhoso, assim. E você não sabe, papo vem, papo vai e tal. Ela falou assim, a gente tava falando, eu tô fazendo um disco com o Bid, né? Já tá pronto já. Uhum. E que o Milton gravou e tudo. E aí, do nada, sem eu falar nada, assim, ela falou, eu vou cantar no seu disco. Eu falei, não acredito, Gal, não acredito, Gal. Ela falou, canta. Aí ela cantou uma música minha. Então tem uma música inédita da Gal, chama Serenda do Amor, né? Que eu compus e ela cantou. E a gente já gravou lá no Bid. E... que honra, hein? É uma honra, é uma honra. E essa música tá inédita, assim, então vai ser massa. Então isso tudo foi presente, não só da Gal, mas também da Sophie, né? Dessa ponte que a gente construiu, né? De todo mundo nessa época do filme, né? Sophie Charlotte aqui comigo, ela que interpretou Gal Costa, que realmente, assim, é o nosso ícone, né, da música brasileira. Imagino que para você tenha sido uma grande satisfação. Foi, foi um grande desafio e uma grande honra ela ter me permitido isso. Foi um sonho, eu não sei muito dizer, mas eu sei que esse sonho levamos muito a sério, levamos com paixão, com respeito. E com um norte muito grande, assim, foi feito para ela, né? Então, isso transforma os contornos. Você não está falando sobre alguém, você tem a pretensão de presentear alguém com o seu trabalho. Com, né, certeza. E isso se espalhou, isso fez parte, isso está no trabalho de todos da equipe técnica e do elenco. Então, cada um na sua área, no seu ofício, presenteando, né, fazendo para ela, pela admiração que isso sente. Isso foi muito ela. Legal. E como é que foi a preparação para vivê-la? Ah, foi muito longa, em muitas etapas, é difícil de resumir. Mas eu contei com a ajuda de muitas pessoas, Amanda Gabriel, nossa preparadora. Contei com a ajuda de duas preparadoras vocais, para a questão do sotaque, que foi a Mônica Montenegro e a Meran. E também na parte musical eu contei com a ajuda da Tati. Da Tati, peraí, gente, é tanta gente. É uma equipe muito grande, né? É uma equipe muito grande. A Tati Parra, uhum, e o Otávio de Moraes, que é o nosso produtor musical. E a Mirna Rubim. Então, foram muitas pessoas. Obrigada, gente, por estar aqui. Foram muitas pessoas envolvidas. Contei também com a ajuda imensa do Cláudio Leal, jornalista, que também está no elenco. Sempre descobriu uma matéria nova e coisas difíceis da gente encontrar, que se perderam, né, em alguma parte, em algum arquivo ali, encontrava outras perspectivas, né, de Gal, fotografias novas. Me apresentava pessoas que tiveram relação com Gal de alguma forma, com o seu trabalho naquela época. É uma equipe imensa, que realmente. Agora, eu vi que você também foi em várias cidades fazer, né, esse lançamento. Como é que foi ao público, as pessoas que participaram? Muito emocionante. Esse contato. Ai, eu tô amando, eu tô muito numa expectativa grande para a sessão aqui do Rio. Minha família é daqui, então estar aqui é grande. Eu sou apaixonada pelo Festival do Rio também. É uma honra trazer o filme para cá, estrear no Rio aqui. É uma emoção muito grande. Em cada sessão tem sido emocionante, feliz, diferente. E certamente um sucesso. Ah, obrigado, obrigada, viu? Sucesso sempre. Esse filme é uma declaração de amor para Gal. Ele nasceu de um pedido dela para mim. Eu havia dirigido um documentário sobre ela. E um mês depois, ela me convidou para fazer esse filme. Depois de 6 anos, cá estamos. Então, eu espero que as pessoas recebam com carinho. Com certeza. Porque nossa intenção foi essa, de homenagear a Gal. E não só a Gal,
que eu tenho dito isso, mas também homenagear essa turma toda, sabe? Que fizeram parte da história dela, o Gil, o Caetano, Betânia. A Maria Bethânia. Lindíssimo. Todos eles que foram muito importantes, companheiros dessa jornada. É, eu imagino também que esse trabalho tenha sido um trabalho incansável, né, para vocês fazerem, de muita pesquisa, de muito, né, a preparação. Você, provavelmente, que já veio do documentário, você já veio com uma bagagem muito grande disso tudo. E ainda com esse auxílio da Gal, né, para você, então é muito, muito rico. É isso, acho que o documentário ajudou muito como uma base, porque eu já tinha uma pesquisa de 2 anos, muita coisa, né? Então eu ajudei um pouco a construir, alimentar os personagens também, porque também cada personagem, cada ator, trouxe muito da sua própria pesquisa. Então eu dei um pontapé inicial, porque depois eles enriqueceram com a própria pesquisa que cada um foi atrás dos personagens. E fora isso também, acho que teve uma base também para a construção, porque a gente está falando de um período, o recorte do filme é anos 60, 70, né? Que é a Tropicália, que é um período muito rico. Culturalmente, esteticamente. Verdade. Então a gente teve que ir atrás de muita referência, de muita coisa. E tem outro detalhe. Esse período não é fácil de você achar muito registro, porque na época da ditadura muita coisa foi perdida, muita foi queimada. Nosso imaginário, né, ajudou também nessa construção também. Com certeza. E isso, gente, é o sucesso, o resultado disso tudo é o sucesso. Acho. Com certeza será. Obrigada, obrigado, viu? Obrigada. Obrigado.